Olá pessoal, Túlio Anderson aqui e nós da Megapix Produções e Eventos estamos criando um programa de doação para ajudar as pessoas nesse momento tão difícil. Na descrição do vídeo nós vamos deixar um link para você gerar um boleto de qualquer valor e fazer a doação aí. Nós já estamos montando alguns projetos aí, cesta básica, etc. Na descrição do vídeo nós vamos deixar aqui para você algumas coisas que a gente já fez, tá? E se você quiser apoiar essa causa, clica, compartilha. E se você não pode fazer nenhum tipo de doação, é só compartilhar em grupos de WhatsApp, grupos de Facebook, já é uma ajuda. Se você curtiu esse projeto, curte nossos vídeos e também se inscreve em nossos canais.